Bem, e nós recebemos hoje a pianista Olinda Alessandrini, ela que faz uma homenagem a uma das maiores compositoras brasileiras, da música brasileira, Chiquinha Gonzaga. Tudo bem? Tudo bom. E aí? Vamos contextualizar a Chiquinha aí. Pois é, a Chiquinha, digamos assim, ela foi a primeira de muitas atividades que eram quase que exclusivas dos homens. Então, ela foi a primeira maestrina brasileira. Ela preparou uma orquestra, foi aprender regência, para poder fazer uma homenagem ao Carlos Gomes. Ela foi a primeira mulher a editar partituras. Inclusive, a minha apresentação começa com a primeira partitura da Chiquinha editada, que foi a polca Atraente, que é... que teve edições, teve mais de 15 edições no primeiro ano de existência, de tanto que as pessoas gostaram. E é uma polca que até hoje faz parte do nosso imaginário. Faz, né? O Abre Alas, por exemplo, a Chiquinha foi a primeira pessoa a escrever uma marchinha carnavalesca específica para o carnaval, que foi o Abre Alas, que é cantado até hoje. A Chiquinha, com 29 anos, já tinha tido dois ex-maridos, isso em 1877. Então, tu imagina, dois ex-maridos naquela época já era um escândalo. E mesmo assim, a Chiquinha conseguiu firmar-se como compositora, como uma pessoa atuante na vida política. Ela foi abolicionista, ela foi republicana. Ela criou a Sociedade Brasileira de Autores Teatrais. Quando ela esteve em Portugal, no início do século XX, obras da Chiquinha eram tocadas, eram cantadas, eram apresentadas, e a Chiquinha nem sabia que isso aí estava sendo feito em Portugal. Então, quando ela voltou ao Brasil, ela estimulou um grupo de compositores a preservar, a, digamos assim, ter uma certa renda a partir das obras que eles escreviam, já que a propriedade intelectual naquela época ainda não era valorizada, né? Então, em 1917, a Chiquinha foi a única mulher a fazer parte do grupo de fundadores da SBAT, da Sociedade Brasileira de Autores Teatrais, que depois se desmembrou, separou música, teatro, enfim. Mas a ideia do direito autoral partiu ali com a Chiquinha Gonzaga. Olinda, a gente ouviu no início do programa o Gaúcho. É, né? O Gaúcho. E como ela fazia essa pesquisa dos seus temas? Porque também ela buscava, nas suas músicas, retratar esse país, né? Uma brasilidade. Sim, brasilidade. A brasilidade esteve sempre presente. A Chiquinha, desde pequena, gostava muito de espiar as danças, os rituais afro-brasileiros. Então, ela vivia lá pela senzala, ouvindo, vendo como o negro fazia a sua música. E ela fez parte desse grupo de compositores que realmente, digamos assim, marcou a música brasileira a partir das suas raízes africanas, que é a grande riqueza musical que nós temos. Então, a Chiquinha escreveu maxixes, lundus, polcas europeias, mas com a cara de brasileira, sempre com aquele ritmo sincopado. Escreveu música para teatro, ela fez muitas operetas, muitas obras para teatro de variedades. Então, nesse caso, ela também buscava a própria dança. A Chiquinha foi a primeira pessoa a colocar um maxixe sendo dançado no palco. E isso foi um escândalo na época. Foi assim, porque o maxixe era considerado uma dança muito lasciva, uma dança muito requebrada, uma dança muito sem... Era uma dança pecaminosa, digamos assim. E a história do Gaúcho, na verdade, ela não se inspirou no Rio Grande do Sul, especificamente. Ela absorveu essa cultura africana. Mas a história do Gaúcho é interessante porque no Palácio do Catete, o presidente Hermes da Fonseca estava se despedindo, né? ele sairia, então ele fez uma recepção. E nessas recepções, em que eram convidadas autoridades da diplomacia, políticos, empresários, sempre eram tocadas mais obras assim, de Mozart, Chopin, Beethoven, Brahms, compositores europeus. E nessa despedida, a esposa dele, que era Nair de Tefé, que estudava violão, e estava tocando um corta-jaca da Chiquinha, resolveu incluir esse corta-jaca na programação musical. Então, foi outro escândalo. No dia seguinte, os jornais divulgavam que o Palácio do Catete agora tinha se vulcarizado. O Rui Barbosa foi para o Senado fazer palestra e discurso contra
essa música de baixíssimo nível, e a Chiquinha batizou de gaúcho, porque o Hermes era gaúcho. Mas pensando nessa questão da música europeia, da influência da música europeia, dessa hegemonia, né, que a música europeia, enfim, estava naquele momento no nosso país, a Chiquinha acabou também tendo seu trabalho reconhecido fora do Brasil? Sim, principalmente em Portugal. Em Portugal, alguém descobriu que ela estava fazendo música de teatro de revista e, de repente, as partituras foram para lá. Então, em Portugal, ela foi muito apreciada. Em outros países, realmente, não se tem conhecimento. Acho até que não, porque tudo era mais difícil, tudo era mais complicado, era mais longe, né? Olinda, aí no concerto, então, que você vai fazer no Estúdio Clio, hoje e amanhã, repertório Chiquinha Gonzaga. Só a Chiquinha Gonzaga, mas é que também não é só um concerto. Eu vou ser a Chiquinha Gonzaga, né? Então, eu fiz digamos assim, um apanhado da vida dela. Eu estudei muito. É uma performance, muito. Então. É um recital performático, digamos assim. E eu me divirto mais do que o público vai ter. E as pessoas acham muito, muito estranho, porque ninguém esperava isso de mim, que eu sempre sou tão de fazer música erudita, assim, em alto grau, né? Mas é bem divertido. Então, eu faço três momentos da vida da Chiquinha. O primeiro momento é o lançamento da Atraente, que é a primeira partitura editada. Depois, eu escolhi... Então, ela tem 29 anos. Depois, eu escolhi a Chiquinha com 52, por motivos que as pessoas vão ter que ir lá descobrir. Por que que eu escolhi a Chiquinha com 52? E, no final, eu precisava de um encerramento, assim, para essa linha de vida, e eu escolhi a Chiquinha com 85 anos. E eu conto nesse programa, eu conto com a participação do Thiago Halevich, que é o meu namorado, né? Quando a Chiquinha tem 52 anos, ela se apaixona, e esse rapaz vai ficar com ela até ela falecer. Então, é uma história de vida misturada com as questões sociais e políticas da época, e misturada ainda, claro, sempre representada pela música, tocada ao piano, que era o instrumento da Chiquinha. Legal. Olinda, brigadão pela tua participação. Obrigada. Lembrando, então, que o espetáculo Chiquinha Gonzaga com Olinda Alessandrini acontece hoje e amanhã, a partir das 8h30 da noite, no Estúdio Clio, na Rua José do Patrocínio, 698, tem um telefone. Telefone 3254-7200. Obrigada, Olinda. Obrigada. Para encerrar... Lua Branca, a peça mais conhecida, mais amada da Chiquinha, fez parte de uma opereta chamada Forró Bodó, e é uma peça muito lenta, muito lírica, muito poética. Tchau, tchau. Bom final de semana. Obrigada. Divirtam-se.